Estado e da Secretaria de Ação Social, apoio para as famílias da colônia de pescadores em Nova Timópolis. Tendo em vista que, com a epidemia, as famílias estão passando por poucas dificuldades financeiras. E quero ainda que seja encaminhado ofício ao deputado estadual Jair Farias para que ele coloque linhas parlamentares para o município de Aguernópolis, pois é para a pavimentação da CEL 126. Em seguida, eu queria que seja encaminhado ofício ao chefe do Poder Executivo, solicitando que seja retirado uma pedra na rotatória próximo à nossa escolinha. Que foi subscrito pelo vereador Wilson Lima, o vereador Jair Val Alves, que queria que seja vista a possibilidade de ser feito a prática do povoado de Vilãozinho, e que seja encaminhado ofício ao deputado estadual Fabião Gomes, solicitando emendas para a cobertura da quadra de esporte da Vila Antônio Pereira, que foi subscrito pelo vereador Zaelson. Em seguida, o vereador Zulia indicou que seja duplicado até o 126 a folha de estar até o cemitério do bairro Alto Bonito. E foi subscrito pelo vereador Zaelson e por todos os vereadores presentes. Em seguida, o vereador Osvaldo solicitou que, devido à pandemia, todas as matérias sejam encaminhadas por e-mail aos vereadores. Em seguida, o vereador Wilson Lima referiu a pavimentação asfáltica de todas as ruas de nossa cidade, tendo em vista que a máquina asfáltica já chegou. Em seguida, foi lido o projeto de lei número 7, de autoria do vereador Julias. Ele foi sobre a criação do programa de incentivo ao comércio local. Em seguida, foram lidas duas indicações do vereador Zulias, que seja realizado todos os meios, todas de lobos, de nosso município no período de estiagem. Indicação número 6, promova uma força-tarefa de limpeza de nossa cidade. Voz das lideranças. Usaram a palavra o vereador Silvio Namoro, o vereador Soelson, o vereador Elton Ribeiro, que falaram principalmente dos servidores contratados da educação. O vereador Zulia solicitou que seja encaminhada a moção pesar a família da senhora Erotides. Ordem do dia. Foi colocado todos os requerimentos verbais apresentados na sessão anterior, que depois do discutido foram aprovados por unanimidade de votos. Foi colocado em discussão e votação as indicações lidas na sessão anterior, de autoria do vereador Zulias, e foram aprovadas por unanimidade de votos após ter sido discutido. Para o dia seguinte. Se é para apostar, eu, Flávio de Ramagares, lá vem atrás de teatro, e após a minha mão assinada pela mesa.
Boa noite a todos. E iniciar hoje fazendo um requerimento especial de um voto de pesar da Câmara ao meu tio José Fernandes, conhecido como Neca, que veio a óbito em Augustinópolis em função de uma série de problemas de saúde. E gostaria que fosse encaminhado esse voto de pesar, essa moção de pesar, à família Fernandes Maciel, da qual eu também faço parte. É o meu primeiro pedido. O segundo pedido, senhor presidente, nobres pares, eu gostaria de solicitar da Secretaria de Saúde que houvesse uma atenção maior em relação aos trabalhadores ali, principalmente o nosso coveiro, porque até o dia que eu estive lá só havia um, não sei se tem mais de um. Às vezes que eu estive acompanhando velórios, eu tenho notado que só tem um profissional, para que o mesmo receba todos os EPIs necessários, equipamento de proteção individual, necessários para que possa lidar com pessoas que estão sendo sepultadas com laudos referentes à Covid. Por que que eu digo isso? Presenciando o sepultamento do meu tio, notei que o pessoal da funerária usa uma roupa totalmente descartável. Então, chegando lá, a hora que eles retiram a urna funerária do carro, no mesmo momento eles já descartam ali mesmo aquela roupa plástica descartável. E o nosso coveiro, né, que também manuseia aquilo ali, sequer tinha luvas para poder pegar na urna funerária. As luvas foram fornecidas pelo próprio pessoal da funerária a ele, porque não tinha no momento. Então, eu acredito que é uma situação muito grave de insalubridade daquele profissional, e estou aqui pedindo encarecidamente, em regime de urgência, que a Secretaria de Saúde possa providenciar todos os EPIs necessários para aquele profissional. E eu acho, inclusive, que deveria ser instalado um banheiro no cemitério, com chuveiro, com tudo, para que a cada sepultamento pudesse sim aquela pessoa que está ali fazer uma correta higienização, resguardando a vida daquele profissional. Então, gostaria de solicitar em regime de urgência essas duas medidas, inclusive sobre pena de responsabilização do município, porque o profissional está ali somente usando apenas a máscara e nenhum outro equipamento de EPI, que nós temos visto aí várias dispensas de licitação para compra de EPI, mas que eu pude presenciar que não está chegando a todos os profissionais que estão lidando com pessoas com Covid. Então, peço em regime de urgência, inclusive o líder pudesse levar isso já amanhã ao secretário, e também acho que é necessário mais um auxiliar para o coveiro que está lá. Tiro isso pelo dia de ontem, que só ontem me parece foram de sepultamento. Então, ele abre as sepulturas, ele mesmo ajuda a fazer o sepultamento das pessoas. E às vezes chega duas pessoas à funerária e ele não é suficiente para colocar o caixão no jazido. Então, assim, eu acho que está faltando ali mais gente também para ajudar aquele rapaz lá. O terceiro requerimento, senhor presidente, eu gostaria de solicitar também agora uma moção de aplauso para o nosso portal de notícias, o Toque Notícias, na pessoa do nosso jornalista que cobre, inclusive, nossas sessões, o Roberlan, por conta da iniciativa das lives da Covid. Eu acho que é um espaço bastante democrático de manifestação das pessoas, onde as pessoas têm a oportunidade de dar o seu parecer sobre a questão do problema. Entendo que existem muitas polêmicas, é natural que exista, é um espaço democrático de discussão, mas eu acho que ele põe a cara a bater, e isso é uma iniciativa nobre. Então, eu acredito que a casa deva reconhecer o trabalho desse profissional de imprensa, proprietário do Toque Notícias, e dar essa moção de aplauso aí ao Roberlan, em função das autoridades. Para finalizar, senhor presidente, meu último requerimento, eu gostaria de solicitar do secretário de Educação que encaminhasse... amanhã já nós estamos praticamente no último período de sessão desse mês,
Mas eu gostaria de solicitar do secretário um planejamento de como ele pretende, de como a secretaria pretende gastar os recursos do Fundeb que estão sendo repassados, né, e que iriam custear o salário dos servidores contratados que hoje estão recebendo, inclusive com atraso, apenas aquela gratificação de R$300 que nós votamos aqui na casa. Então, de que forma a secretaria pretende, como é que ela planeja, né, aplicar esses recursos, uma vez que os mesmos estão chegando aos cofres da prefeitura, mas não estão sendo gastos, né? Pelo menos eu entendo que não, porque esses servidores foram, por força de uma portaria da própria secretaria, afastados das suas funções. Então, eu gostaria de saber esse montante de recurso, de que forma a secretaria pretende fazer a aplicação. Ok? Então, eu gostaria que a mesa encaminhasse essa solicitação. Eu estarei encaminhando todas por escrito no e-mail da casa e agradeço. Eram essas minhas solicitações de hoje, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, nobre vereador Lamarque. O próximo vereador para fazer o requerimento, pedido de requerimento. Não tem mais nenhum vereador. Vereador Lamarque, Gerrival. Vereador Gerrival. Presidente. Presidente, eu gostaria, quero dar minha boa noite, senhores vereadores, que se encontram nessa sessão. Senhor presidente, eu gostaria que fosse encaminhado ao chefe do executivo, senhor presidente, se a possibilidade, esse requerimento eu já fiz ele várias vezes, se a possibilidade, senhor presidente, de fazer um quebra-mola lá no povoado Passarim, naquela estrada ali de calçamento em direção ao Fim de Papo. Estrada que eu mesmo fiz o requerimento na época do prefeito Fabião Gomes. E meu outro requerimento, senhor presidente, senhores vereadores, é que seja feito o calçamento, é um outro pedido que já fiz várias vezes, senhor presidente, do calçamento da rua Carlito Barbosa, ali a última rua, quem vem de Tobasa para o Ribeirãozinho, a última rua que ainda se encontra ainda no chão, não é que está. Então gostaria que o prefeito municipal Paulo Gomes calçasse aquela rua ali, Carlito Barbosa, ali a primeira rua que liga Ribeirãozinho para o Vente Novo. Só isso, senhor presidente, boa noite. Obrigado, vereador. Boa noite. O próximo vereador. Tendo uma interferência aí. O vereador Oswaldo Brito. Eu peço para algum dos vereadores que está com o microfone ligado. Tem alguém que peço fazer barulho e está dando interferência aqui. Desliga os microfones de vocês. Desligar todo mundo, desliga para ver onde é. Presidente. Boa noite, nobre vereador Wilson Lima. Nesse momento, o vereador Oswaldo está com a palavra para que ele possa fazer o pedido de requerimento. Posteriormente, eu volto para Vossa Excelência. Obrigado, nobre vereador Wilson Lima. Amém. Senhor presidente, senhores vereadores, boa noite. As senhoras da Câmara, pessoas que nos assistem pela rede social. Presidente, na realidade, eu quero perguntar a Vossa Excelência. Eu vou fazer um requerimento. Na realidade, essa semana foi uma semana de muita solicitação, de moção de pesar. Eu fiz uma solicitação de duas moções de pesar na segunda-feira. Eu quero saber da presidência, da mesa diretora, em que pé está essas solicitações, se estão sendo providenciadas para que chegue até as famílias que faleceram. Nesse sentido que eu estou fazendo essa intervenção agora, nesse momento, para saber de Vossa Excelência se a Câmara está realmente providenciando essas moções de pesar, até porque vai acumular, né? A marca de moção de pesar. Eu gostaria de saber como é que está. Vereador Gerival. São feitas essas. Desliga o microfone da Vossa Excelência aí, por gentileza, para eu fazer um teste aqui. Como é que é, presidente? O vereador Gerival desligar o microfone dele para eu ver se ameniza aqui. Vereador Wilson Lima, desliga. Vereador Wilson Lima, desligando o microfone, e o vereador Zé Raimundo, por gentileza, depois liga automaticamente quando for falar.
E agora eu aqui, não é aqui, lado não é. Vereador Genival, não desligou da Vossa Excelência. Estou até procurando aqui, não estou encontrando, ó. Clica na tela do seu celular, só vai lá em cima do fonezinho. Ó. Nobre vereador Oswaldo Brito, prossiga, por gentileza. Eu já até dei por encerrar minha participação, mas vou repetir. Meu. Minha intervenção era para saber de Vossa Excelência, da mesa diretora, da Câmara, com relação aos pedidos de moção de pesar. Essa semana houve vários pedidos, e eu fiz dois pedidos ainda na segunda-feira, de moção de pesar. Quero saber em que pé está, se a Câmara está providenciando essas moções para que chegue até os familiares o mais rápido possível, né? É nesse sentido a minha intervenção nesse momento, se está providenciando as moções de pesar para os parentes dos falecidos. Era isso? Eu posso obter essa informação para Vossa Excelência e passo amanhã na próxima sessão. Obrigado, vereador. Mais algum vereador para fazer requerimento? Senhor presidente. Vereador Genival. É tempo, senhor presidente. Quero saber se meu áudio aí do último requerimento saiu bom aí, presidente. Saiu ótimo. Tá bom. Obrigado. Deus, presidente. Ok. Há mais algum vereador? Vereador Zulia. Presidente, eu gostaria aqui de fazer um requerimento, mas eu gostaria de dizer, até assim meio complexo meu requerimento, requerimento de preocupação com a cidade, com a comunidade que eu vivo. Eu tive hoje, no gabinete do prefeito municipal, e em seguida estive conversando com ele, estive junto com a vice-prefeita também. Eu gostaria de parabenizar ele pela iniciativa, juntamente com a Secretaria de Saúde, onde eles estão dando o kit vitamina, né? Que é a vitamina para as pessoas de 60 anos para cima, para fortalecer a imunidade, e a vitamina de 0 a 9 anos para as crianças, né? Mas eu gostaria também de entrar, já aproveitando o ensejo, eu trouxe, inclusive pedi para trazer, vou entregar lá depois. Esse aqui é o kit para o adulto de 60 anos, né? Essa aqui é a vitamina para o adulto de 60 anos, né? E essa aqui é a da criança de 0 a 9 anos. Achei super interessante. Mas por que que eu venho hoje trazer e mostrar as duas vitaminas para vocês? É o kit. Eu gostaria de aproveitar e pedir o apoio de todos os vereadores, se pudesse assinar comigo, entendeu? E que fizesse um kit prevenção. Aproveitasse, colocasse também nesse kit, colocasse a máscara, o álcool gel, e há um remédio para verme chamado ivermectina. Colocasse nesse kit e doasse à nossa comunidade. Olha, eu fico preocupado, meus senhores. Estou super preocupado. Eu nunca nessa Câmara, eu tenho 5 mandatos, eu vi tanta nota de pesar nessa Casa de Lei. Tanta nota de pesar nessa Casa de Lei. Eu nunca vi. Se alguém vir, pode me falar. Ontem eu fiz duas ontem, o Lamarck já fez outra hoje, antes de ontem o Oswaldo Brito fez duas. Acho que, então, é uma coisa perigosa, tá? Essa doença, ela não alisa, e a gente fica meio doido com a cabeça. Eu falo a verdade para você, você não sabe de nada, você não sabe se pega no papel, se pega onde você está. Então, eu gostaria que os nossos colegas, se pudessem comigo, a atender, é um requerimento simples. Ele, eu vou ter que fazer ele em forma de indicação, porque ele, no artigo 45, já pega a gente, não é? Todos nós sabemos disso, que a mesma solicitação, artigo 45, de qualquer matéria orçamentária, é exclusividade do Poder Executivo. Mas que se seja
com o pedido dos 11 vereadores que olha, estão aí, fazer esse kit de prevenção. E eles podem até acrescentar coisa, mas agora, a pessoa, quando receber o kit, ela tem que assinar se ela vai querer ou não, ela não vai ser obrigada, só assina, só se quiser. Não é obrigado. Receber a máscara, o álcool gel, a prevenção, as vitaminas e o remédio para verme. Entendeu? Que é a ivermectina. Isso aí, para ver se menameniza. Porque, meus senhores, eu confesso a vocês, eu estou super preocupado. Pois não, vereador Oswaldo? Só para corroborar com você nessa discussão, mas esse não já é um protocolo adotado pela secretaria? Quando não, o protocolo da secretaria ele é adotado com cloroquina, com azitromicina, entendeu? Com anticoagulante. Aqui eu só estou acrescentando a vitamina, o remédio para verme. Vitamina e o remédio para verme e uma máscara e um álcool gel. Ah, entendi. Só isso. Entendeu? Só vitamina e remédio para verme. Esse é o kit de prevenção. Só isso. Né? Aonde eu pediria a pressão das pessoas. E também só aceita quem quiser, quem não quiser não aceita, mas assina o documento recebendo que vai tomar tal, entendeu? Porque a vitamina não precisa, o documento mais é porque é do remédio para verme, ivermectina, entendeu? Só isso, porque gente, eu estou preocupado sinceramente. Nobre vereador Tulias, eu gostaria de dizer. Esse era o requerimento da Vossa Excelência. Só para concluir, que as vitaminas, elas já são, eu estou só aproveitando, elas já vão ser doadas, entendeu? Estou querendo só acrescentar mais esses três: o remédio para verme, né, a máscara e o gel de prevenção, entendeu? Mas aqui não, isso aqui está sendo doada nas aldeias indígenas, todas as aldeias estão sendo doadas, e para agora a primeira etapa é de pessoas de 60 anos para cima e de criança de 0 a 9 anos. Muito obrigado. Muito obrigado, nobre vereador Zulias. Mais algum vereador para fazer requerimento? Oi. Vereador Wilson Lima. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos assiste pelas redes sociais, através do canal Toque Notícias, nosso amigo Pouquinho. Senhor presidente, eu queria aproveitar esse momento aqui dos requerimentos. Primeiro, para pedir desculpa por ter entrado meio tarde aqui no. É que aqui na rua mais em cima, desmaiou uma moça lá e eu tive que sair às pressas aqui correndo para pegar, mas a minha esposa já tirou o carro, já está no caminho da UPA com a moça. Entendeu? É aquela vida de vereador, que é daquele jeito. Então eu queria pedir desculpa a todos por esse atraso. Eu queria que se Vossa Excelência tivesse citado os nomes dos vereadores presentes na sessão, eu quero que o senhor ache um momento oportuno aí para citar o meu. Sim, logo irei falar o nome de todos que estão presentes na sessão, viu? Obrigado, nobre vereador. Só um minuto, peraí. Estou com. Hoje está meio coisado aqui, mas tá, vamos seguir. Eu gostaria de fazer um requerimento nessa noite de hoje, no sentido de pedir, como diz o Luiz Amores aí, nosso vereador, pedir que fosse endossado por todos os vereadores o requerimento que eu vou fazer agora, que eu estou fazendo agora. Eu já conversei com o chefe do Poder Executivo, despachando com ele por telefone, e ele já me deu essa certeza, essa garantia, né? Então eu queria formalizar aqui ou apresentar verbalmente esse requerimento, no sentido, senhores vereadores, de que se volte o mais rápido possível os contratos das pessoas, dos funcionários que trabalham na educação em regime de contrato. E volte, que o prefeito e a prefeitura, o Poder Executivo, volte a contratá-los imediatamente, em caso de urgência. Eu gostaria de contar com a subscrição de todos os vereadores esse requerimento meu de hoje. Só falando mais uma vez, senhor presidente, que volte, que o gestor municipal volte o contrato novamente dos.
Foi, cortou o som? Cortou. Nobre vereador Wilson Lima, o som da Vossa Excelência não está saindo. Wilson Lima. Deve ser alguém que está ligando para ele. Quando a pessoa liga, corta o som. Mas não, tá ok, tá ok. Mas. É o cachorro dele. É, vai ganhar cachorrinho aqui. Só um minutinho, peraí. Só um minutinho, peraí. Um minuto só, tudo acontece. Oi, seu presidente, eu quero que Vossa Excelência me perdoe, me desculpe por esse incidente da zoada aqui, mas é só para finalizar, dizendo que o meu requerimento de hoje é esse, que se fosse o gestor municipal, tome providência invocar os funcionários que recebem regime de contrato, os funcionários da educação, e que volte o mais rápido possível o contrato desses funcionários, porque a situação está ficando caótica. Eu recebo reclamação todo dia, vou me procurando, me perguntando que dia que vai voltar. E eu espero que o gestor municipal esteja nos assistindo e que volte o mais rápido possível os funcionários da educação que recebem regime de contrato. Era só, seu presidente. Desculpa aí. Muito obrigado, nobre vereador Wilson Lima. Nesse momento está encerrado os requerimentos verbais. Nesse momento eu passo as matérias que estão sobre a mesa para o primeiro secretário, vereador Zulias, que faça a leitura das matérias. Ofício PTB número 001/2020, 9 de 5 de julho de 2020, senhor Joel Lopes Aguiar Farias. Assunto: indicação de liderança. Senhor presidente, cumprimento cordialmente, sirvo-me de presente para indicar as lideranças do partido do PTB, conforme segue: vereador Wilson Lima, líder. Vereador Oswaldo Brito, vice-líder. Atenciosamente, Eleni Araújo Pinho da Silva, presidente do PTB local. Ofício PSD 001. Solicito, senhor presidente Joelson Lopes de Aguiar Farias, pedindo à Câmara em Tocantinópolis. Indicação de liderança. Senhor presidente, cumprimento seu cordialmente, sirvo-me do presente para indicar a liderança do partido PSD, conforme segue: vereador Mudim Folha, líder. E vereador Zé Raimundo, vice-líder. E líder do governo. Atenciosamente, Paulo Gomes de Souza, presidente do PSD. Parecer jurídico do projeto do vereador Elcio Ribeiro, 06/2020, emenda do projeto dispõe sobre a mudança de dominação da quadra poliesportiva situada na Praça Pidagé, localizada na Orla de Tocantinópolis, para vereador Almiro Aguiar da Silva, e contém outras providências. Relato: trata-se do parecer acerca da legalidade e constitucionalidade do projeto de lei 06, que tramita nesta casa legislativa por incentivo do vereador Elcio Ribeiro da Silva, tendo por objetivo a mudança de denominação da quadra poliesportiva situada na Praça Pinagé, localizada na Orla do Tocantinó, para vereador Almiro Aguiar da Silva. Em síntese, o relatório. Fundamentação: a iniciativa observa-se que o presente projeto está redigido em termos claros e concisos, devidamente subscrito por o seu autor, além de trazer o assunto sucintamente registrado em emenda. A distribuição do texto total está dentro dos padrões exigidos pela técnica legislativa, não merecendo qualquer reparo. Da competência iniciativa, mérito vinculado deste projeto de lei
se adequada perfeitamente aos princípios da competência legislativa assegurados ao município inculpidos do artigo 30 do inciso 1º da Constituição Federal e não conflita com a competência privada da União Federal, artigo 22 da Constituição Federal. Também não conflita com a competência concorrente entre a União Federal, o Estado, Distrito Federal e o artigo 24 da Constituição Federal. Eu vou pular aqui o artigo, porque eu falei, vai ficar um pouco grande, né? Se eu ler esse artigo todinho aqui, a tela. Diante do disposto constitucionais e legais, jurisprudência, descrita acima, verifica-se que os requisitos formalmente e materialmente legal e constitucional foram devidamente, respeitosamente, no presente caso. Conclusão. Ante a exposição, venho por meio deste, pelos fundamentos já estampados para acima opinar pela regular tramitação do projeto de lei 007, ato constitucionalidade e legalidade da tramitação em atendimento aos preceitos regimentais do processo legislativo, cabendo à Igreja Plenário apreciar o seu mérito. Contudo, cabe explicar que tal parecer não vincula às comissões permanentes, nem tampouco reflete ao pensamento dos senhores vereadores, que deverão apreciar o presente projeto de lei. É o parecer Fernanda Mesquita Ferreira, OAB BATO 5816-B. Eu gostaria, nobre presidente, que Vossa Excelência, que está com o parecer da comissão, já que eu li o projeto, eu gostaria que Vossa Excelência lesse aí o parecer da comissão deste projeto, que foi feito um acordo justamente com o vereador, e você abriu a sessão hoje falando sobre isso. Autorizado, nobre vereador, irei ler agora. Parecer da comissão. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação sobre o projeto de lei de número 006/2020. O presente relatório trata do projeto de lei de número 03 de 9 de março de 2020, de autoria do vereador Elcio Ribeiro, que dispõe sobre a mudança de quadra poliesportiva situada na Praça Pinagé, localizada na orla de Tocantinópolis, para o vereador Almiro Aguiar da Silva. Este projeto tem o objetivo de homenagear o ex-vereador Almiro, que tanto prestou serviço para o município de Tocantinópolis, nosso município. Por esta razão, preceitos legais, esta comissão manifesta-se favoravelmente ao referido projeto de lei, sala das comissões, aos 25 dias do mês de junho. Gente, eu estou trabalhando, ninguém está entendendo. Oi, está ouvindo? Está ouvindo bem? O som está cortando, presidente. É a internet da Vossa Excelência, desculpa. É a internet da Vossa Excelência, nobre vereador. Presidente da comissão, Raimundo Coelho Folha, presidente. Oswaldo Souza Brito, relator. Elcio Ribeiro dos Santos, membro. E foi assinado pelos três vereadores. Então, okay. O que era para que a Vossa Excelência, nobre vereador, primeiro secretário, pediu para que eu fizesse a leitura do projeto de lei do nobre vereador, está ali nesse momento. Que a Vossa Excelência prossiga com as matérias, por gentileza. Quer dizer, parecer jurídico 105/2020, projeto de lei, autoria vereador Zulias Parente Amori. A emenda do projeto dispõe sobre a criação do programa de incentivo ao comércio local de Tocantinópolis. Compre em Tocantinópolis. Relatório. Trata-se de parecer acerca da legalidade e constitucionalidade do projeto de lei 007/2020, que tramita nesta casa legislativa por iniciativa do nobre vereador Zulias Parente Amori, tendo por objetivo a criação do programa de incentivo ao comércio local de Tocantinópolis. Justificativa apresentada juntamente ao projeto foi no sentido de esclarecer que o momento tem o escopo de estabelecer
uma campanha de conscientização dos consumidores do município sobre a importância de valorizar as empresas locais, considerando que o consumo local fomenta o comércio. A fundamentação vem na iniciativa Objetiva-se, que a presente projeto está redigido em termos claros, conciso e devidamente subscrito por seu autor, além de trazer assunto sucinto e registrado em meta, acompanhado com a devida fundamentação e distribuição dos textos, também está dentro dos padrões exigidos pela técnica legislativa, não merecendo qualquer reparo. A competência iniciativa, projeto versa sobre a matéria e competência do município em fase do interesse local, encontrando amparo no artigo 30, inciso 1º da Constituição da República e artigo 4º, inciso 1º da Lei Orgânica do município, no que tange à criação de programa de incentivo ao comércio local. A propositura é de iniciativa concorrente dos poderes municipais, visto que não se encontra prevista no rol de iniciativas privativas, inclusivas, descritas no artigo 24 e 34 da Lei Orgânica Municipal. No entanto, a criação do Fundo Municipal e de iniciativa privativa do chefe do Poder Executivo, em conformidade com o artigo 34, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal. Diante do disposto, constitucionais e legais, jurisprudência descrita acima, verifica-se que os requisitos formalmente e materialmente legal e constitucional foram devidamente, respeitosamente, no presente caso. Importante ressaltar, se em vez de comprar pão no hipermercado, a pessoa compra naquela padaria que fica perto da casa, além de incentivar o trabalho daquele pequeno comerciante, e ainda com a situação econômica em que o Brasil faz compras localmente, ajuda a movimentar a economia do bairro, beneficiando a todos que moram nesta valorosa região. Hoje, 44% do micro e pequenas empresas do Brasil atuam no comércio, segundo dados do Sebrae. Quanto maior for o número de micro e pequenas empresas, mais oportunidade de emprego para a população. 52% dos empregos brasileiros formais são nesse tipo de negócio. Eu vou pular aqui um pouco e já vou para a conclusão, que é um pouco grande. Conclusão. A arte exposto vem, por meio deste, pelos fundamentos já estampados, acima, opinar pela regular tramitação do projeto de lei número 007/2020, ante a constitucionalidade e legalidade da tramitação em atendimento aos preceitos regimentais do processo legislativo, cabendo ao Inglês Plenário apreciar o seu mérito. Contudo, cabe explicitar que tal parecer não vincula as comissões permanentes, nem tampouco reflete o pensamento dos senhores vereadores, que deverão apreciar o presente projeto de lei. É o parecer Fernanda Mesquita Ferreira, OAB/TO 5816-B. É o que constava no presidente. Nobre vereador, a vossa excelência quer que eu leia o parecer da comissão? É bom. É, parecer da Comissão de Constituição e Justiça e redação sobre o projeto de lei de número 007/2020. O presente relatório trata-se do projeto de lei de número 03, de 39 de março de 2020, de autoria do vereador Zulias Parente Amori, que dispõe sobre a criação do programa de incentivo em comércio local de Tocantinópolis. Compre em Tocantinópolis. O presente projeto tem por objetivo firmar parceria com a Associação Comercial e Industrial de Tocantinópolis, a CIPO, SEBRAE, Serviço Brasileiro de Apoio ao Micro e Pequenas Empresas, bem como demais entidades. Por esta razão, e observando os parceiros, os preceitos legais, esta comissão manifesta-se favoravelmente ao referido projeto de lei. Sala das comissões, aos 25 dias do mês de junho de 2020. Presidente Raimundo Coelho Folha, presidente. Oswaldo Souza Brito, relator. E membro Elcio Ribeiro dos Santos.
É, nobre vereador, primeiro secretário Zulias, a matéria que a Vossa Excelência tinha sobre a mesa era essa? Justamente. O comando está com Vossa Excelência. Requerimento de número 18/2020, Tocantinópolis. Senhor presidente, o vereador que o presente subscreve nos termos regimentais requer que, depois de ouvido o plenário, seja encaminhado ofício ao chefe do Poder Executivo, solicitando com urgência que comece a fazer as construções das casas nos seguintes povoados: Pedro Isaías, Cobango, Cainágua e Chapadinha. Gabinete do vereador Joelson Lopes de Aguiar Farias, aos 25 dias do mês de junho de 2020. Senhor presidente, requerimento de número 016/2020. O vereador que o presente subscreve nos termos regimentais requer que, depois de ouvido o plenário, solicita ao chefe do Poder Executivo a duplicação da TO 126, que liga Tocantinópolis e Aguiarnópolis Tocantins, começo do batalhão de polícia e termina em frente ao cemitério do Alto Bonito. Gabinete do vereador Zulias Parente Amore, aos 25 dias do mês de junho de 2020. Zulias Parente Amore, vereador. Senhor presidente, o vereador que o presente subscreve nos termos regimentais requer que, depois de ouvido o plenário, solicita ao chefe do Poder Executivo o fechamento de uma das ruas da Praça Darcy Marinho para o dia especial Praça de Alimentação, com objetivos que os pequenos microempreendedores possam vender comidas típicas da nossa região. Gabinete do vereador Zulias Parente Amore, aos 24 dias do mês de junho de 2020. Senhor presidente, o vereador que o presente subscreve nos termos regimentais requer que, depois de ouvido o plenário, seja encaminhado ofício ao chefe ao prefeito municipal, solicitando a reforma de uns banheiros no povoado Olho d'Água de Baixo e reforma de uma casa que fica em frente ao campo de futebol. Gabinete do vereador Pedro Mendes, aos 25 dias do mês de junho de 2020. Senhor presidente, o vereador que o presente subscreve nos termos regimentais requer que, depois de ouvido o plenário, seja encaminhado ofício ao prefeito municipal solicitando a reforma de uns... De novo. Isso aqui é um engano, gente. Porque não tiraram, deixaram os dois requerimentos em um só aqui. Nesse momento, eu passo para o grande expediente, pergunto, não tem nenhum vereador para fazer uso de tribuna. Nesse momento, eu passo para a voz da liderança. Algum líder para fazer uso da palavra? Hoje tem líder. Hoje tem três líderes. Vereador Elcio Ribeiro. Tem três líderes e três vice-líderes. Vou começar pelo meu vereador, que está ao meu lado. Vereador Elcio Ribeiro, a Vossa Excelência tem pontualmente 5 minutos. Senhor presidente, eu agradeço Vossa Excelência, agradeço o presidente do meu partido, o líder do meu partido, vereador Lamarck Pimentel. E quero usar de forma bem rápida, senhor presidente. Primeiro, parabenizar o vereador Wilson Lima e o vereador Lamarck, que trataram aí dos servidores da educação que tiveram seus contratos suspensos. Não sei se esse foi o termo usado no decreto que o prefeito usou, se foi suspenso, né? Estou em mãos a lei que criou o auxílio a esses servidores, que é a lei número 4, de 26 de março de 2020, que criou o auxílio aí de R$ 300 aos servidores da educação. O que eu fiquei triste, senhor presidente, ontem a gente tratava aqui desse assunto, é a informação que o vereador Lamarck nos traz de que até esse R$ 300, que é uma humilhação, no meu entendimento, para com esses servidores, estão atrasados. Então, eu quero, nas vozes da liderança, nesse espaço tão importante para o vereador, acrescentar no requerimento do vereador Wilson Lima que ele pede o retorno imediato dos contratos.
E eu quero acrescentar, junto com o vereador Wilson Lima, quero pedir, quero comentar nessa sessão, que além do retorno desses contratos, que o prefeito pague os salários devidos a esses servidores. Os salários devidos, referente aos meses que ele não pagou. E a justificativa é que veio o dinheiro, está na conta do Fundeb, pelo menos a gente espera que esteja, e não foram pagos. E quero dizer aos vereadores e aos servidores da educação que eles terão direito de receber esses salários que ficaram atrasados. Se não receberem agora, vão receber futuramente. Poderão acionar, inclusive, a justiça no futuro, irão receber os seus salários. Porque o município continua com vínculo com essas pessoas. E o vínculo, senhor presidente, está aqui a prova, que é a lei que cria o auxílio específico para essa categoria, vereador Lamar. Então, além de ter o recurso e não pagar, criou o vínculo através desse auxílio de R$300 a essa categoria específica. Então eu peço que o vereador Wilson Lima, já que ele conversou hoje com o prefeito, que ele convença o prefeito a pagar, a retornar os contratos e pagar o dinheiro dessas pessoas. Porque senão, não assim fazendo, ele vai ter que dar esse dinheiro em forma de rateio do Fundeb para outras pessoas que não são donas desse recurso. Outra saída é contratar também outros servidores para a educação, para que possa gastar o dinheiro do Fundeb. De qualquer modo, senhor presidente, o dinheiro deve ser devolvido aos seus donos, que são os servidores que tiveram aí os seus contratos suspensos. Então, não vejo outra saída legal para a administração que não seja cumprir o que determina a lei. Ele criou um vínculo com esses servidores quando ele criou, através de lei, esse auxílio para uma categoria específica. Continua o vínculo com eles, tá? E além de tudo, tem o dinheiro em conta. Ora, se o prefeito não pagar, não devolver, entregar o salário a essas pessoas, ele vai fazer o quê? Contratar outras pessoas e pagar com o dinheiro desses pais e mães de família, sabe, da educação? Nobre vereador Elcio Beira, Vossa Excelência tem um minuto para concluir. Obrigado, senhor presidente. Irei ser rígido aí no tempo. Então, eu não vejo, vereador Wilson Lima, outra saída que seja honesta. É claro que tem outras saídas desonestas, como essa que o prefeito está fazendo agora com o servidor da educação. Ele está sendo desonesto quando ele recebe o dinheiro do governo federal, recebe o dinheiro do Fundeb para o pagamento desses salários específicos que não paga. Isso é desonestidade, isso é desvio de recurso público, ou pelo menos vai ser desvio de finalidade com esse recurso no futuro. Então eu peço que o prefeito, além de retornar os contratos, que pague o salário devido aos servidores da educação que tiveram seus contratos suspenso, e a justificativa é o vínculo que ele mesmo criou através dessa lei com esses servidores. Então quero também parabenizar o presidente do meu partido, vereador Lamarque, por cobrar informação do secretário de educação e do prefeito. Só uma parte. Permito acrescentar na conclusão da sua vereador Lamarque. Vereador Lamarque. Vereador Lamarque. Sim. Só aproveitar e pedir ao senhor presidente mais 2 minutos de tolerância no tempo para que eu possa dar uma palavra para Vossa Excelência. Faltou um para Vossa Excelência. Inclusive, eu quero lembrar que eu solicitei ao secretário de Educação, à época que nós votamos o auxílio, cópia dos contratos dessas pessoas. E isso está no rol daquelas informações que eu já citei na primeira sessão desse período, que o município nunca prestou. Se eu vou no portal da transparência, esses contratos não estão lá. E eu solicitei, inclusive na presença do próprio prefeito.
e não foi nos apresentado. Até porque nós queríamos fazer um estudo mais profundo para entender justamente o que o vereador Elcio deixou muito claro, que quem é servidor da educação, que os 60% do Fundeb só pode ser gasto com salário de servidor. Então, que não justificaria assim, o corte nesses salários. Até que a gratificação eu entendo, que justificaria sim, até porque eles não recebem nem férias, nem 13º. Mas dizer que eles não têm o direito ao que já vem sendo repassado normalmente, aí, inclusive, pedi na sessão de hoje que o secretário justifique, né, se não fizer esse pagamento, de que forma vai gastar esse recurso. Obrigado pela parte, vereador. Conclusão, mais um para a Vossa Excelência concluir. Eu agradeço, vereador Lamarque. Agradeço e sei que é bandeira sua a defesa da educação e dos servidores da educação deste município. Quero só acrescentar, vereador Lamarque, que a falta de compromisso com a educação no nosso município é tão grande, por parte da atual gestão, que eles têm dificuldade na comprovação do gasto, que segundo eles é gasto, no meu entendimento é investimento. Eles têm dificuldade de justificar o gasto dos 25% que determina a Constituição Federal, que deve ser investido em educação. Se Vossa Excelência observar as notas fiscais deles e os pagamentos da manutenção em educação, com o que são gastos, com o que eles gastam, Vossa Excelência vai ver que eles têm dificuldade de prestar contas desses recursos. E eu tenho certeza absoluta, pelo que eu vejo nos... Conclusão, nobre vereador Elcio Ribeiro. Pelo que eu vejo no portal de transparência, que existe aí fraude em nota fiscal, em processo licitatório, licitação de forma globalizada para ir completando o valor, com o Fundeb. Deveria ir para a cadeia aqueles que rouba ou desvia ou aplica de forma ilegal o recurso do Fundeb. Era só, senhor presidente. Obrigado pela paciência, Vossa Excelência. Obrigado, nobre vereador. Mais algum líder? Presidente, pela liderança. Vereador Lamarque, a Vossa Excelência tem 5 minutos. Senhor presidente, eu gostaria de repercutir também um outro tema que nós já debatemos durante esse período, mas que eu considero relevante, principalmente quando eu vejo que o município tem buscado forma de produzir novos gastos na saúde, com a construção de kits, com a construção... ontem eu vi uma matéria onde se ampliou o número de exames que até então não vinham sendo feitos. Tudo bem, isso eu considero salutar. Mas eu queria dizer que há 4 meses nós temos aí um grupo de pessoas que tem colocado a sua vida em risco para melhorar a questão da saúde nossa. E nós estamos aí praticamente na penúltima sessão desse período, só vamos ter sessão no mês de agosto, e até então não apareceu nessa casa nenhum projeto de lei, nenhuma iniciativa do Executivo no sentido de garantir a insalubridade dos profissionais da saúde. Então é muito grave. Veja que profissionais da saúde estão na linha de frente, estão sendo negligenciados. Profissionais da educação, fragilizados por um contrato que às vezes... para se manter, depende de diversos acordos políticos, tiveram o seu recurso, que é passado normalmente do Fundeb, cortados e suspensos. Tem a sua gratificação sempre atrasando, algumas pessoas até me comunicaram dessa questão do atraso. Então, quando eu digo que não há, por parte da gestão atual, um compromisso com o servidor, principalmente dessas duas áreas principais do município, educação e saúde, é baseado nessas informações que nós vemos aí as pessoas fazerem seus questionamentos. Então, de fato, nós estamos aí à mercê, né, de uma gestão que não tem uma preocupação séria com essas duas áreas, principalmente com quem atua nessas duas áreas. Então, fica aqui mais uma vez o meu pedido em nome desses profissionais da saúde, que se veja uma alternativa, inclusive por forma de decreto, se não quiser passar aqui pela Câmara Municipal, para que se pague o auxílio a esses servidores da saúde. É emergencial isso, é uma questão de humanidade. Como citei no meu requerimento de hoje, a questão do índice de insalubridade que está lá. Inclusive, deixo aqui o registro
para que o Ministério Público possa ir lá também e averiguar a condição de insalubridade que o nosso coveiro está trabalhando na atual gestão, sem preocupação nenhuma. Inclusive, esqueci de falar que o descarte do material deixado pela funerária, ou seja, aquelas roupas que vêm, que podem ter algum resquício de vírus e contaminação, ficam jogadas lá no meio do cemitério. E quem é o profissional que vai lá recolher aquele material? O coveiro, novamente, que não tem luva, tem no máximo a máscara que ele vir lá utilizando. Nobre então, vereador Lamar. Oi. A vossa senhora pode me conceder uma parte? Sim, concedo. Pois o erro está da funerária. Se ela está parte da roupa e deixando lá no meio, tem que ser penalizado a eles. Eles têm que ter um local para levar o álcool, queimar a roupa, não pode deixar assim também não, está errado. Pois é, então aí mostra que a gestão não tem preocupação com o servidor que está lá e não tem lá também nenhuma orientação nesse sentido para a funerária, né? Que deixa esse material, em tese, contaminado, jogado lá no meio do cemitério. Então fica aí também para a fiscalização de postura do município fazer essa fiscalização. Sim, Excelência, alguém pediu a parte? Vossa Excelência, permite uma parte, vereador Elcio Ribeiro? Permito a parte, sim. Pode ficar à vontade, vereador Elcio. Vereador, eu não consigo entender qual é a visão da administração quando é necessário que a Câmara, que os vereadores fiquem aqui ao longo do tempo tratando, falando sobre a insalubridade dos servidores da saúde. Todos os servidores da saúde de Tocantinópolis sabem que isso é um direito da Constituição Federal. Sabe que é um direito das leis trabalhistas. E o município de Tocantinópolis, sabendo que o Porto Franco paga integralmente, sabendo que Maurilândia paga... Nobre vereador, paga, um minuto para a conclusão. Nazaré paga, que todos os municípios desse estado pagam, Tocantinópolis, o município insiste ainda em... Sabe, tirar esse direito dessas pessoas que são tão importantes para nossas famílias em Tocantinópolis, para o povo de Tocantinópolis. É uma vergonha, principalmente para o secretário de saúde, que deveria resolver essa situação de forma imediata. Então, quero parabenizar a Vossa Excelência por a sua cobrança. Para concluir, senhor presidente, eu gostaria de finalizar a minha fala hoje fazendo uma solicitação ao Departamento de Administração e Meio Ambiente, para que busque mecanismos, e existe fartamente na legislação, mecanismo para instalar em Tocantinópolis o sistema de licenciamento ambiental de pequenas atividades, através de convênio com os órgãos estaduais. Por que que eu digo isso? Passado esse período da Covid, certamente nós vamos ter muitos problemas de natureza econômica. E eu acho que uma das soluções para que a gente tenha um ideal, peço que, se eu extrapolar o meu tempo, o presidente me dê mais um minuto apenas, para que a gente possa ter o que hoje é um diferencial econômico, que é a possibilidade de ter um sistema de licenciamento mais ágil, onde as licenças ambientais sendo emitidas para empreendimento de pequeno porte aqui no próprio município, o empreendedor, ele ganha tempo na sua atividade, e principalmente aqueles empreendedores que dependem dos órgãos financeiros, como o BASA, como o Banco do Brasil, como a Caixa Econômica, que hoje toda a rede bancária que oferece crédito exige licenciamento ambiental. E o nosso município tem condições estruturais, tem uma secretaria instituída, tem um fundo de meio ambiente, recebe mais de 3 milhões anualmente de ICMS ecológico, tem uma reserva indígena, então nós precisamos avançar nessa área. Eu acho que é uma área estratégica para o nosso município. Então fica aqui um pedido que a gente possa estudar, a secretaria responsável por esse tema possa estudar a possibilidade de nós estarmos licenciando aqui no município, pelo menos as atividades consideradas de pequeno porte, ou seja, de baixo impacto ambiental. Era só, senhor presidente, eu agradeço a sua compreensão em relação ao tempo. Muito obrigado, nobre vereador Lamar. Mais algum líder? Wilson Lima. Vossa Excelência tem 5 minutos para fazer uso da palavra. Se precisar de mais, solicite ao presidente que a gente faz
Liberação. Autorizado. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos assiste, meu boa noite a todos. Eu gostaria, nessa noite de hoje, trazer aqui um assunto que, no mínimo, é como diz o vereador Julias, é uma preocupação para todos e temos que tomar providência em cima desse problema. Eu estou falando do falecimento da grande professora, servidora pública aqui do município, na área da educação, a professora Herotildes Lopes Ferreira, mais carinhosamente conhecida como Heró. A dona Herotildes, esposa do seu Deri, que vem instalada lá na praça, nos deixou, partiu no dia de ontem, para ficar ao lado do pai. Mas isso nos preocupa, que são pessoas da convivência da gente, pessoas conceituadas, uma mulher trabalhadeira, uma mulher de fibra, que criou seus 7 filhos com muita dignidade e que ontem perdeu sua vida por esse maldito vírus que se chama esse coronavírus. É lamentável o que aconteceu. Dona Heró, como era conhecida, uma cidadã evangélica há 30 anos, seguidora da Assembleia de Deus, na Praça da Cimarinho, e também esteve 30 anos doando um pouco do que aprendeu para ensinar as nossas crianças, 30 anos na vida da educação de Tocantinópolis. Então eu gostaria de me congratular com as famílias, com a família de Dona Heró e do seu Deri, os seus filhos que hoje sofrem uma perca lamentável, muito grande, uma dor, vereador Lamarque, que só eles sabem o que estão sentindo. Eu digo isso porque... Imagino, vereador. Vítima lá em casa, com o meu irmão James, mas graças a Deus, depois de 10 dias internado no Hospital do Orione, eu teve a felicidade de voltar para contar a história para todos nós. E também falar que eu não sei quem colocou, quem deixou de colocar uns áudios que está rolando nas redes sociais, que no mínimo, na minha opinião, essa a primeira pessoa que soltou esses áudios nas redes sociais, vereador Elcideiro, no mínimo tratá-lo de irresponsável, porque uma dor que se está vivendo, como o dona Heronildo está vivendo, e um cidadão ou cidadã, não sei, solta nos grupos, nas redes sociais, esses áudios que abalou muito, vereador, nobre vereador Joel, presidente, abalou muito com o povo da cidade de Tocantinópolis, o sofrimento da pessoa, da dona Herotilde, uma mulher de fibra verdadeira, e que doou a sua vida para cuidar dos seus filhos, para cuidar bem, e todos são bem-sucedidos. Eu falo isso em nome do seu filho Joel, meu grande amigo Joel, que eu sei que está nos ouvindo, que está nos assistindo, e eu senti essa dor como se fosse na minha família, vereador Zulia. Porque... Nobre vereador Wilson Lima. Pois não. A Vossa Excelência pode passar para nós a respeito dos áudios, que eu não sei o que está acontecendo com esses áudios. Olha, ou não pode ser passado em sessão? Presidente, os áudios é o seguinte, os áudios que saiu, né, foi a dona... Ela, nas dificuldades na cidade de Augustinópolis, você vai ver, você vai ter a oportunidade de ver. Não, eu não okay, vou obrigado, ter... Obrigado, meu nobre. Eu tenho os áudios aqui, mas você vai ter a oportunidade de ver. Eu achei esse... Depois você me mostra. Eu achei esse muito... uma coisa muito, muito... É uma coisa muito pessoal, muito dura. Mexe muito com o emocional seu. E você vê uma pessoa da sua convivência, uma pessoa como foi a dona Heró, que teve, como já disse, um tratamento muito firme na criação dos seus filhos. E uma pessoa do bem, não é porque ela já foi, porque era do bem, é do bem ela. De família salutar de Tocantinópolis. E ainda tem as pessoas da maldade que aproveitam essa pandemia para estar espalhando, vereador Jair Val, espalhando a maldade, aproveitando essa pandemia para aparecer, outros para fazer política antecipada, muitas coisas assim. E isso não é o meu eu, vereador Elcio Ribeiro. Isso não é o meu eu.
Eu senti muito na pele, mas quero dizer, deixar aqui as minhas condolências à família da dona Heró e dizer a vocês, porque eu estou dizendo isso, eu estou íntimo dela, porque ela era uma pessoa que gostava da minha pessoa. Tenho certeza disso, que quando ela ia conversar comigo, ela se... E aí... É, do Wilson. Pois não. É, mas, Vossa Excelência pode adiantar aqui para a gente na sessão, se é... O que foi feito, o que foi falado contra ela? Vereador Elcio Ribeiro, não foi falado nada contra ela, foi um depoimento dela. Eu acho que aquele áudio tem que ficar só com a família. Foi um depoimento dela mesmo, a agonia dela do tratamento, abandonada, entendeu? Quase com 20 dias dentro, foi sem nenhuma atenção enquanto estava na cidade de Augustinópolis, entendeu? E ela reclamando desse tipo de coisa. É um áudio que teria que... Eu acho que nem a família não seria bom estar ouvindo isso aí, porque machuca muito. Mas quem gravou o áudio foi a família, então? Acho que quem gravou o áudio deve ter... Eu não vou afirmar, mas deve ter sido a família, e ele vazou. Entendeu? Ah, é um áudio. Tá. Ele vazou. Entendi. O áudio. Entendi. A minha preocupação, achei que fosse alguém que tivesse feito um ato irresponsável gravando. Tá? A maldade desse irresponsável, ou dessa irresponsável, que eu não sei, foi de ter publicado nos grupos, jogado nos grupos. Quem está hoje, por exemplo, tem o grupo do Coquinho. O Coquinho não tem nada a ver com isso. Nada. Ele já está público mesmo, já está nos grupos, em todos os grupos da cidade, do estado, de tudo, então não tem nada a ver. Entendi, vereador. Estou ficando com medo. Entendeu? Vereador Wilson, bom é que nós, vereadores, vereador Wilson, nós, vereadores, sentimos muito a perca da irmã Herotildes. Né? Eu também sou amigo da família, sou amigo dela, do esposo, dos filhos. E todos os vereadores sentiram, são amigos da família, não compactuam, não concordam com nenhum tipo de ato que venha. Fazer sofrer ainda mais aquela família. Tá? Meu grande abraço à família e à Vossa Excelência também, que está preocupada. Eu sei, agora eu gostaria de dizer para você que está aí me ouvindo nesse momento, comunidade de Tocantinópolis, das cidades vizinhas, do estado, preste bem atenção no que eu vou dizer para você. Esse vírus, ele não brinca. Eu quero a Deus, pedir a Deus, ao Pai Todo Criador desse mundo inteiro, que proteja a sua família, para que não deixe chegar na sua fechadura lá, na sua porta, esse problema. Isso eu digo do fundo do coração. Que você não passe por o que eu passei. E meu irmão, graças a Deus, saiu vivo. Mas na hora que o problema chega na sua porta, vereador Zubir, aí você vê o tanto que as coisas mudam, o tanto que o negócio é diferente. Mexe com a estrutura da família. Mexe com o eu da família, mexe com todo mundo. Ela ainda teve a grande sorte, graças a Deus, que Deus é Pai, Deus é grande, de ser enterrada, de ser aqui no cemitério local. Mas muitos vão, ficam onde estão, não tem direito nem de ter um velório, velho. Então isso é muito grave. Então você que está me ouvindo, você que está nos assistindo, seja humano, seja ser humano, e preserve você e preserve seus companheiros. Zele por a sua família, use a máscara, use o gel, procure ficar mais em casa. Nobre vereador Wilson Lima, a Vossa Excelência tem 9 minutos e eu deixo chegar aos 10 para concluir. Muito obrigado. Para concluir. Obrigado, presidente. Eu quero dizer a vocês o seguinte: para Jesus, de joelho, para os problemas, em pé. Que Deus abençoe todas as famílias da nossa cidade e que este mal procure sair o mais rápido da nossa vida, porque as famílias estão preocupadas, todos preocupados, está dando um desespero na população, e isso, quando ele chega na porta da gente, é muito desagradável. Eu quero dizer à família da dona Heró, família do seu Desi e do meu amigo Joel, que vou lamento muito, um pesar profundo por o acontecimento com vocês, e essa dor ela vai amenizar,
mas ela nunca vai passar, infelizmente, porque eu já passei por esse problema de perder minha mãe, e não é fácil. Muito obrigado a vocês, a família do Zé Derivo, a todos os seus filhos e filhas, que vocês, que Deus possa confortar o coração e a alma de vocês. Boa noite para vocês. Obrigado, nobre vereador Wilson Lima. Obrigado pela tolerância, senhor presidente. Muito obrigado, nobre vereador Wilson Lima. Mais algum líder para fazer uso da palavra? Não tendo nenhum líder, nesse momento eu vou passar para a ordem do dia. Antes que eu coloque os requerimentos em votação, discussão e votação, quero aqui falar o nome dos vereadores que estão presentes na sessão. Vereador Zé Raimundo, vereador Elcio Ribeiro, vereador presidente Joelson Farias, vereador Zulias Amore, vereador G. Rival, vereador Oswaldo Brito, vereador Lamarque Pimentel, vereador Wilson Lima. Contando, são 8 vereadores presentes na sessão de hoje. Vou colocar em discussão e votação os requerimentos de ontem, que foram lidos. Senhor presidente, o vereador que o presente subscreve nos termos regimentais requer que, depois de ouvido o plenário, seja encaminhado ofício ao chefe do Poder Executivo, solicitando com urgência que seja reformada e revitalizada o canteiro que divide a mão dupla da Rua da Tobasa, da Casa do Senhor Zacarias Coelho, até próxima à Praça do Dóris, tendo em vista que a raiz das árvores estão entrando nas casas e as calçadas todas estioradas. Gabinete do vereador Joelson Lopes de Aguiar Farias, aos 24 dias do mês de junho de 2020. O requerimento está em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Colocar em discussão e votação o requerimento do vereador Elson Ribeiro, que solicita que seja encaminhado ofício ao deputado estadual Jair Farias, solicitando as seguintes providências: que o mesmo solicite o governo do estado material esportivo para as comunidades indígenas de nosso município. Em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Que o mesmo solicite ao governo do estado, através da Secretaria Estadual de Ação Social, apoio para as famílias da colônia dos pescadores de nosso município de Tocantinópolis, tendo em vista que, devido à pandemia, os mesmos estão passando dificuldade financeira. Em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Que o deputado estadual coloque emendas parlamentares para o município de Aguiarnópolis para fazer... De Vossa Excelência. Para o Senado? Que o Estado, que o deputado estadual coloque... Que o senador Eduardo Gomes coloque emenda parlamentar para o município de Aguiarnópolis para fazer o calçamento da TO-126 até a Brasnica, pois a maioria dos trabalhadores é de Tocantinópolis. Em discussão, para discutir, vereador Elcio Ribeiro. Senhor presidente, só fazer uma pequena correção. O senador Eduardo Gomes, nós apoiamos em Tocantinópolis, somos gratos pela amizade dele. E para fazer, na verdade, o asfalto, né, da estrada, pavimentação da estrada que liga a empresa Brasnica, TO-126 e a empresa Brasnica, no município de Aguianópolis. Só essa. Mas, vereador, eu peço, já que passou, mas em tempo, eu ainda peço a Vossa Excelência para fazer a subscrição do seu requerimento. Autorizado? Autorizado. Obrigado, meu nome. Em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Que seja encaminhado ofício ao chefe do Poder Executivo, solicitando que seja retirada com urgência uma pedra que fica na rotatória próximo à nossa escolinha, devido já ter havido vários acidentes naquele local, que foi subscrito pelo vereador Wilson Lima. Em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Colocar em discussão e votação o requerimento do vereador Gerival Alves, que solicita as seguintes providências: que o senhor prefeito veja a possibilidade de fazer a praça do povoado Ribeirãozinho. Em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Que seja encaminhado ofício ao deputado estadual Fabião Gomes, solicitando que o mesmo
coloque emenda parlamentar para fazer a cobertura da quadra de esporte da Vila Antônio Pereira. É, requerimento prescrito pelos vereadores Joelson e o vereador Zé Raimundo. Em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Colocar em discussão e votação o requerimento do vereador Wilson Lima, que solicita que seja feita a pavimentação asfáltica de todas as ruas de nossa cidade, tendo em vista que a máquina já chegou. Requerimento sobrescrito por todos os vereadores. Em discussão, em votação, aprovados por 8 votos. Requerimentos. Nesse momento, eu vou passar para um projeto de lei de autoria do vereador, do nobre vereador Elcio Ribeiro. Vou colocar o parecer da Comissão de Constituição e Justiça e redação. Parecer da comissão está em discussão, em votação. Atenção, senhores vereadores, quem for a favor, permaneça como estão. Quem for ao contrário, favor, se manifeste. O parecer. Aprovado por 8 votos. Nesse momento, eu peço acordo de liderança para saber se nós possamos colocar o projeto do nobre vereador que pede que seja colocado o nome do nosso ex-vereador Almiro da Silva Aguiar, salve isso, para que seja colocado o nome dele na quadra poliesportiva da Beira Rio. Atenção, senhores vereadores, estão de acordo todos os 8 vereadores para que nós possamos colocar o projeto em primeira discussão e votação? Vereador Lamar. De acordo, senhor presidente. Vereador Oswaldo Brito. O microfone da Vossa Excelência está desligado. Ligue, por gentileza. Vereador Oswaldo Brito, de acordo? De acordo. Vereador Gerval Alves. De acordo. Vereador Zulias. Vereador Zulias Parente Amouro, está de acordo que nós possamos saber se nós possamos colocar o projeto em primeira discussão e votação? Acordo, esse acordo foi feito ontem, já está todo mundo de acordo. Temos que fazer acordo de liderança para saber se possamos ou não. Vereador Wilson Lima, está de acordo? De acordo. Vereador Zé Raimundo, está de acordo? Nobre vereador José Raimundo. Vereador Elcio Ribeiro, está de acordo? Microfone desligado. Pode falar no microfone. Registrado. Abre e fala. Nobre vereador Elcio Ribeiro, de acordo? De acordo, senhor presidente. Vereador Zé Raimundo. De acordo? Então está de acordo os 8 vereadores. Nesse momento eu vou colocar o projeto em primeira votação. O projeto está em votação. Em discussão. Vai discutir vereador Elcio Ribeiro. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero justificar o nosso projeto e quero pedir voto dos colegas vereadores sobre esse projeto que eu tenho certeza que é de grande importância, como dissemos na própria matéria, é talvez uma forma da gente contribuir um pouco com a valorização da história do nosso companheiro Almiro Aguiar da Silva. Nós fomos vereadores junto aqui nessa Casa de Leis, na legislatura 2004 a 2008. Na mesma época, o vereador Zulias também esteve no mandato, assumindo como suplente, mas esteve no mandato e também foi vereador junto com o vereador Almiro Aguiar. Além de um grande pai de família, um grande esposo, um grande cidadão, foi também, senhor presidente, um grande servidor público federal no município de Tocantinópolis, servidor público municipal, uma pessoa tranquila, de fácil relacionamento, né? Foi também um grande vereador nessa Casa de Leis. Almiro deixou a sua história, deixou o seu legado, e eu acho que essa homenagem é apenas uma pequena demonstração do nosso respeito, do nosso carinho pelo cidadão e pelo ex-vereador Almiro Aguiar da Silva. Então eu peço, inclusive o vereador Zulias, que também foi vereador aqui com Almiro, pode até falar também aqui do nosso companheiro Almiro. Eu peço o voto dos vereadores, dos senhores, tá? E deixando claro que é uma pequena homenagem. Ele merece muito mais, a família merece muito mais, a sua história, o seu legado,
né, o que ele contribuiu com o desenvolvimento da nossa cidade. Era apaixonado por política, né, estava sempre nos bastidores, mesmo depois que deixou o mandato parlamentar aqui na Câmara, ele continuou nos bastidores, muito bem articulado, né, um líder que todos nós conhecemos a sua história. Eu acho que é justo essa homenagem, essa pequena homenagem que estamos fazendo ao vereador, ao ex-vereador, ao vereador Almiro Aguiar da Silva. Era só, seu presidente, a nossa pequena justificativa neste projeto. Obrigado, vereador. Presidente, parou. Desculpa, o microfone estava desligado, eu falando aqui, estava desligado o microfone. Bora lá, prossiga. Eu falei do projeto que estava aprovado do vereador, Elcio Ribeiro? Não, você não colocou. Nesse momento eu vou colocar o projeto em primeira discussão e votação. O projeto está em primeira discussão e votação. Está em discussão, presidente. Está em discussão ainda? Está em discussão. Em votação. Vai discutir, vereador Zulias. Ok, obrigado. Meu nobre presidente, nobres companheiros, salutar a ideia do nobre vereador Elcio Ribeiro, uma lembrança de um ser humano extraordinário, Almiro Aguiar da Silva, o vulgo Biroca, sindicalista, cabra duro, cabra de frente, companheiro e amigo nosso. Eu fui presidente da Câmara Municipal de Tocantinópolis e nada mais justo do que ter um nome, né, para que se possa ficar lembrado para sempre. Almiro Aguiar da Silva, muito positivo nas suas colocações, nas suas ideias, e sempre amigo nosso. E eu digo para vocês uma coisa, inclusive, de tanta nota de pesar que demos hoje, demos ontem, eu nunca vi tanta nota de pesar. E hoje nós estamos mudando o nome de uma quadra para um amigo, companheiro nosso, que morreu dessa Covid. Como se diz o Wilson Lima, essa doença não é brincadeira. Ela é valente, ela é dura. Nós precisamos respeitá-la. Mas deixar aqui o meu abraço ao autor da matéria, dizer que pode contar que eu vou voltar a favor, claro. Tenho certeza que os nobres colegas também vão, porque Almiro Aguiar da Silva não foi só um simples vereador. Ele foi um amigo, ele foi um irmão, foi um companheiro e um cara da hora. Quando a gente precisa dele, ele está sempre junto. Cara que tem um coração grande. Deixo aqui meu abraço a todos os familiares. Tenho certeza que ainda vai ter muitos e muitos mais homenagens a esse Almiro Aguiar da Silva. O nosso querido, como nós gostávamos de chamá-lo, Jimiró. Meu voto é a favor. Obrigado, nobre vereador Zulias. O projeto está em primeira discussão e votação. Atenção, vereador Lamar. Presidente, eu também gostaria de prestar aqui minha homenagem inicialmente ao autor da matéria e também a esse grande cidadão tocantinopolino, amigo da minha família. A família Aguiar foi vizinha nossa aqui há muitos anos aqui na Beira Rio. Graças a Deus, mesmo a gente estando
em partidos políticos distintos, a gente sempre nutriu um pelo outro um respeito muito grande. E isso é algo nobre, eu considero isso algo nobre na política, o respeito, até porque nós somos uma categoria que hoje é muito mal vista no meio da sociedade, né? Muito desacreditada. Então, acredito que o vereador Almiro era daquelas pessoas que entendiam que o diálogo, o debate deve ser feito de forma institucional e que a vida pessoal das pessoas deve se manter com respeito de quem levava uma vida dentro dos princípios cristãos. Então, acredito que é uma homenagem singela diante do que ele foi, mas muito justa dessa Casa de Leis. Então, parabenizo ao autor da matéria e quero deixar aqui meu abraço fraterno à família Aguiar, a todos os amigos da família Aguiar, e rendendo essa homenagem, dizendo que eu vou votar favoravelmente ao projeto do vereador Elcio Ribeiro. Vereador Oswaldo Brito. Senhor presidente, nobres colegas, também gostaria de manifestar nessa matéria, evidentemente, cumprimentando o vereador Elcio Ribeiro, autor da matéria, e manifestar porque conheci nosso amigo Miroca nos últimos anos. Tem alguém com o microfone ligado fazendo barulho em casa? Foi desligado já. Vamos desligar os microfones. Já desligaram, então, já vai. Como eu estava dizendo, presidente, quero me manifestar nessa matéria, agradecendo evidentemente o autor da matéria, nosso amigo Elcio Ribeiro. Eu tive nos últimos anos contato com o nosso amigo Miroca, especialmente agora na administração do vereador, do prefeito Paulo Gomes, fizemos algumas viagens juntos, Palmas. E muito triste, foi muito uma perda muito grande para a nossa cidade, a gente só tem a lamentar, mas Deus é que sabe, recebeu um grande homem lá no firmamento. Miroca era uma pessoa positiva, um homem sério, um homem de responsabilidade, um amigo, um grande. Eu sei que o nosso prefeito sentiu muito a sua falta, porque era um grande colaborador do nosso prefeito, uma pessoa de confiança do nosso prefeito. A gente aproveita a oportunidade para votar a matéria, porque é justo a homenagem, inclusive próximo ali da residência dele, né? Essa quadra. É mais do que justo essa homenagem. E aproveitar, mandar mais uma vez o nosso sentimento à sua esposa, aos seus filhos, a todos os familiares. Foi um dia difícil para essa família, né? Mas quem conforta é Deus, né? E nós estamos aqui para dar continuidade e não deixar esse amigo esquecido. Nós não vamos esquecer. E essa homenagem bem pública, né, no local bem visitado, vai fazer com que as pessoas sempre lembrem desse grande homem, desse grande vereador, desse grande cidadão da nossa cidade. Era isso, presidente. Tamo junto. Obrigado, nobre vereador. O projeto está em discussão, em votação. Discussão, senhor presidente. Vereador Gerrival. Senhor presidente, eu também quero parabenizar aí o vereador Elcio Ribeiro, né, por esse projeto. É bem visto, vereador Elcio, e é visto o que você está fazendo, né? E eu tenho certeza que não só nós, 11 vereadores, vamos aprovar esse projeto, como toda a população de Tocantinópolis queria também votar, e tenho certeza que o pensamento também é um pensamento positivo de aprovar esse projeto. E dizer à família aí que um pouco tempo que eu conheci
chamo ele de Miroca, né? Cidadão do bem, cidadão bom, cidadão companheiro. E isso está fazendo falta aqui na nossa região, na nossa terra aqui. Então, vereador Elcio, parabéns pelo esse projeto. É merecedor, como você diz, é uma pequena homenagem, mas tenho certeza que nós aqui, Tocantinópolino, jamais vai esquecer a homenagem que Vossa Excelência está deixando para o eterno amigo Miroca. Só isso, presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. O projeto está em discussão, em votação. Para discutir, presidente. Ô, vereador, bora bem, presta, mas embora, homem. É verdade. Autorizado. Não, é só autorizado. Eu não tinha falado ainda não, presidente. Mas é bem rápido, você vem bem curto, eu também... Bem breve aí. Ah, em breve. Pode falar, fica à vontade. Isso. Eu gostaria de me solidarizar também com esse momento e parabenizar o vereador Elcio Ribeiro pelo projeto e dizer que Almirante Aguiar da Silva merece muito mais, é muito pequeno para o que foi o grande homem Miroca. Eu digo Miroca porque é como nós o tratávamos, né? Mas quero deixar aqui o meu abraço, as minhas felicitações, o meu lado humano com a família Aguiar, a família do nosso amigo Miroca. Sua irmã Lúcia, né? Em nome de toda a família, e a sua esposa Elma e seus filhos, e dizer a vocês que pode ter certeza que Deus chamou um bom parceiro para o lado dele. Porque Miroca não é porque morreu, não, mas é por cima, sou simples, do bem, na dele, calado, e foi um grande líder político aqui na nossa cidade. Contribuiu muito para o desenvolvimento da nossa cidade, assim como vereador, como por vários mandatos, 4 mandatos, presidente da Câmara, que se deixou um legado aqui muito importante para a cidade de Tocantinópolis. Meu abraço, minhas satisfações às famílias Aguiar do nosso amigo Miroca. Era só, senhor presidente. Boa noite. Obrigado, nobre vereador. O projeto está em discussão. Para discutir, eu quero agradecer só a iniciativa do nobre vereador Elcio Ribeiro e dizer que tenho certeza que Deus tem o meu primo. Miroca era meu primo, primo de minha mãe é meu primo. Eu sou Aguiar também. E a iniciativa do nobre vereador foi iniciativa aplausiva. Agradeço ele de coração por ter feito esse projeto de lei para que pudéssemos colocar o nome do Miroca, Almiro da Silva Aguiar, naquela quadra poliesportiva, que acho que é uma das quadras mais bonitas da região aqui do Bico do Papagaio. Vereador, parabéns. Que Deus o tenha, meu primo, num bom lugar. O projeto está em primeira discussão. Em discussão, em votação. Atenção, senhores vereadores. Quem for a favor, permaneça como estão. Quem for o contrário, por favor, se manifesta. O projeto foi aprovado por 8 votos. Favorável. Nesse momento, eu vou colocar o parecer do projeto de autoria do vereador Zulias. Projeto que dispõe sobre a criação do programa de incentivo ao comércio local de Tocantinópolis. Tocantins, compre em Tocantinópolis. Vou colocar o parecer. O parecer está em discussão, em votação, aprovado por 8 votos. Nesse momento, eu peço acordo de liderança para que nós possamos colocar o projeto em primeira discussão e votação. Está todos os vereadores de acordo? De acordo. De acordo. Todos de acordo. Muito obrigado. De acordo. Então, nesse momento, eu coloco o projeto tá em discussão, em votação. Para discutir, vereador Lamar. Acho qual autor da matéria pediu aí. Falo depois do autor. Vereador Zulias. Não sei se vocês se lembram da sessão que o Márcio Clay participou, e na última fala dele ele falava sobre a questão do incentivo, pedindo ao executivo o incentivo ao comércio local, onde o comércio local pede um pouco de socorro. Então, eu tive a ideia de criar esse projeto, colocando a Associação Comercial Industrial, SEBRAE, e abro o espaço a outros órgãos também, até porque a CITO está atravessando um momento muito complicado, mas para que possamos fazer algo
para que possamos ajudar os nossos comerciantes nesse momento tão difícil, nesse momento de pandemia. E naquele momento, quando o Márcio falou, eu fiquei pensando, pai, eu vou entrar com o projeto de lei, tenho certeza que os nobres vereadores vão adentrar comigo para incentivar o microempreendedor, ao comércio local em geral. Então, eu gostaria aqui de pedir o apoio de todos os companheiros. Nesse momento, o projeto está em discussão para discutir, vereador Lamar. Senhor presidente, gostaria de parabenizar a iniciativa do vereador Zulias em relação a esse tema que é de extrema relevância, principalmente nesse momento. Gostaria também de dizer uma coisa que não é muito agradável, mas que eu acho que é um momento oportuno para ser dito, que ele entrou com a matéria ontem, né? Eu tenho um projeto que eu considero semelhante a esse. Eu dei entrada em abril, a comissão deu por inconstitucionalidade, sendo que também na iniciativa do meu projeto, o que se quer é que o município abra a possibilidade de que empresários que já têm contribuído com doações relativas à questão da Covid possam ter alguma contrapartida em relação ao que tem feito, principalmente naquilo que é de responsabilidade do município, como, por exemplo, o IPTU e o ISS. Só que o projeto, em nenhum momento, ele estipula valores ou estipula critérios. Ele simplesmente busca abrir essa parceria, formalizar, ou seja, a Câmara Municipal formaliza a possibilidade do Executivo regulamentar algum tipo de incentivo fiscal. Irei encaminhar na forma de projeto de indicação, porque foi o acordo pedido aí pelo líder do prefeito. Mas entendo que o TO é muito parecido. Volto a parabenizar o autor da matéria pela sensibilidade, porque de fato essa casa precisa dar uma resposta à nossa sociedade, principalmente a parte da sociedade que trabalha, que gera renda, que gera emprego, principalmente os pequenos. E queria também fazer uma cobrança, porque eu tenho informações que há muito tempo o SEBRAE tem tentado vir para o município, mas tem enfrentado extremas resistências da atual administração. E eu lembro que Vossa Excelência, uma das entidades que Vossa Excelência citou, é o SEBRAE. Eu acho que o SEBRAE é mantido como recurso público, é uma entidade que tem um papel fundamental no apoio ao micro e pequeno empreendedor, que hoje nós temos uma quantidade significativa de pessoas que atuam de forma autônoma, até porque os empregos estão limitados. E muito bom, eu espero que a partir desse seu projeto de lei, que eu irei votar favoravelmente, o prefeito municipal e seus secretários se sensibilizem da importância do SEBRAE estar aqui e abram a possibilidade dessa parceria ser construída. Não criem resistências a isso. Espero que, por ser um projeto que parte de alguém da base, muito próxima do prefeito, isso possa se concretizar. Tem tudo o meu apoio à sua iniciativa, vereador Zulias, meus parabéns. Era só, senhor presidente. O projeto está em primeira, discussão e votação. Em discussão, em votação, atenção, senhores vereadores, quem for a favor, permaneça como estão. Quem for ao contrário, favor, se manifesta. O projeto foi aprovado em primeira votação por 8 votos a favor. Como é que é a segunda votação? Estou cansado. Nesse momento, eu vou colocar em a indicação do nobre vereador Lamarque. A indicação que diz o seguinte: que dispõe sobre as medidas excepcionais a serem adotadas, quem possibilitará o abatimento do ISS e do IPTU, devido por doadores de valores, bens, equipamentos e insumos essenciais ao combate da emergência, reconhecido pelo governo federal e estadual, em decorrência da pandemia do coronavírus COVID-19. A indicação está em votação ou em discussão. Em discussão, senhor presidente, só para esclarecer e orientar a votação,
A ideia dessa indicação agora é que a prefeitura busque mecanismo de ampliar as iniciativas de parceria público-privada. Hoje, isso está presente em toda a administração moderna e que tem uma visão ampla, né, da questão econômica. Então, não se faz mais gestão pública distante daqueles que oferem receitas para os municípios, principalmente daqueles que, além de oferecerem receitas com aquilo que é arrecadado, também geram emprego e fazem recurso circular, renda circular no município. E que, em momentos como esse, ainda estendem a mão à população, né, na forma de ajuda filantrópica, que o Estado, aqui representado pelo município, pela gestão municipal, possa reconhecer esse papel e também dar uma contrapartida, que eu entendo que deve ser de natureza fiscal, como, por exemplo, a possibilidade de alternativas em relação ao pagamento do ISS, em relação ao pagamento do próprio IPTU, desde descontos até uma possibilidade de um parcelamento diferenciado para aqueles contribuintes que tenham problemas com a fazenda municipal. Então, a ideia do projeto é esta, né? Ele não estipula percentuais, e por isso eu digo que ele não tem caráter inconstitucional, porque ele simplesmente autoriza o Poder Executivo a construir essa política pública de buscar parceria com a iniciativa privada, principalmente com aqueles empresários, com aqueles empreendedores que têm estendido a mão à população, à sociedade, nesse momento de calamidade pública, nesse momento que nós passamos por essa pandemia. Espero que, na forma da indicação, ter o apoio dos demais colegas e que também ter a sensibilidade do Poder Executivo na busca de construir essa política pública moderna e tão importante para o desenvolvimento de um município. Era só, senhor presidente. Obrigado. Muito obrigado, nobre vereador Lamar. Só lembrando que a indicação é só uma votação. Como se trata da indicação, a gente vai votar hoje e se aprovado, só ser encaminhado ao chefe do Poder Executivo. A indicação está em discussão, em votação. Atenção, senhores vereadores, quem for a favor da indicação do nobre vereador Lamarque, permaneça como estão. Quem for ao contrário, favor se manifesta. Foi aprovado por 8 votos, por unanimidade. Nesse momento, eu vou encaminhar os projetos e as matérias às comissões competentes e passo em seguida para explicações pessoais. Alguém quer fazer uso das explicações pessoais? Já vai. Passou para a comissão, né? Não, os que tinha de passar foi passado tudo. Agora a explicação pessoal, né? Sim, senhor, passei para explicações pessoais. Autorizado a Vossa Excelência. Eu não vou falar agora, não, só mais tarde. Mais tarde? Rapidinho. Pois então declaro encerrada a sessão e convocando outro para amanhã, mesmo horário. Os outros. Amém. Os outros vereadores iam falar, amor. A sessão está.